Olá, queridos estudantes! Segundo ano, ensino médio, mediação tecnológica do estado de Rondônia. Bem-vindos para mais uma aula de quê? filosofia! Eu sou o professor L e estou aqui nesse momento para trazer um questionamento para você. Olha só, já, você sabe de alguma curiosidade científica ou simples que ocorreu na Idade Média? E aí, o professor de história já falou para vocês? Os professores já colocaram alguma questão da Idade Média, né? alguma curiosidade, algum conhecimento. Aprenderam? É, agora vamos falar um pouco. Ó. Saímos das ciências antigas, agora as contribuições científicas, o quê? No período da Idade Média, não é verdade? Então, isso é legal essa linha do tempo. Tá lá no início, né? Com os pensadores, ó. Esse e aquele. Aí tem a linha do tempo. Aristóteles né, e Aristóteles nem Sócrates então a gente vai conhecer ó naquele período inclusive essa linha do tempo vocês podem fazer lá do seu nascimento nasceu que ano eu professor ele nasceu na década de 70 sete... Opa vai para frente né de 80 70 mas aí eu coloco a linha do tempo lá ó 70 80 que que eu fiz na década de 80 Ah já sei eu entrei não comecei a estudar né Aí vai lá, 90, o que, que eu fiz? Terminei o ensino fundamental e médio. Aí em 2000 aí fui, fiz faculdade. Ó, oh, é uma história, só para vocês terem uma ideia, viu? Essa linha do tempo ela permite que eu entenda todo o contexto histórico. O seu anterior, né? Projeto de vida vai constituir a sua história para trilhar o futuro, né? A linha do tempo do futuro. Muito legal isso. Vamos lá para a nossa aula, Lei? Vamos lá, ciência medieval, pessoal. Olha aí, vamos lá um pouquinho da ciência medieval, né? Falamos lá das ciências antigas. Agora vamos adentrar na linha do tempo. Herança grega no Ocidente cristão. Tudo, ó, presta atenção. Tudo quando se fala da Idade Média é questões teológica, tá? Lá porque lá pairava a teocracia, ó. Teocracia, assim, ó. Teo é Deus, né? E cracia é o governo, governo de Deus. Decadência da escolástica, né? Influência árabe para eles, olha só. Mas nessa aula temos as habilidades, né? Analisar os objetos da cultura material e imaterial como suporte de conhecimentos, valores, crenças, práticas, que singulariza diferentes sociedades inseridas no tempo e no espaço. A dois, identificar e analisar as relações entre sujeitos, grupos e classes sociais diante das transformações técnicas, tecnológicas e funcionais das novas formas de trabalho, ao longo do tempo em diferentes espaços e contextos. No caso aqui, ó, idade média, né? Veja bem, ciência medieval, muito interessante, está aí. Na, na Idade Média, a ciência apresentava uma estrutura e um desenvolvimento muito diferente né, da ciência desenvolvida na modernidade, lá para o futuro. Né? Se constitui com particularidades que precisam ser compreendidas dentro do contexto da época. Então, vamos lá nesse quadrinho. Ó. Estou aqui na Idade Média, né, nesse contexto. É, vamos analisar o contexto. Tô aqui, tá lá os guardas só me olhando, né? Que eles estão observando aqui, ó. Aquele rapaz tá lá com aquela roupa moderna contemporânea. Então, gente, ó, esse contexto da, da Idade Média, ele deve ser observado dentro do contexto deles lá mesmo. Nós estamos no, contemporâneo, no mundo contemporâneo. Eu não posso julgar né, a, a questões deles da forma de pensar e de agir naquela época pela minha de hoje na nossa atualidade, porque são mundos diferentes e distantes. Vamos compreender, analisar os aspectos que eles viveram é de maneira ó, hoje já não pode pisar na grama naquele tempo podia. dia. Né? Eles têm tenham... das maneiras que eles viviam, né, de forma compreensiva. Vamos lá questionar. Às vezes a gente quer julgar, né? E ah, lá foram ruins, foram mal, mas poxa, qual o contexto histórico deles da época? Claro que tem muitas situações que eles agiram de maneira errada, mas é o sistema da época, da época né? a brutalidade, né? a, por fim, as questões que ele analisava. Vamos lá, continuando nossa aula Leí. No caso particular da ciência que se desenvolveu no mundo medieval, que é a Idade Média, tá? há de se acentuar a óbvia influência de que o cristianismo exerceu sobre ela. Então... Influenciou muito as questões teologais, né? teológicas. Por exemplo, para o cristianismo, o mundo foi criado por Deus, que é o chamado criacionismo. Estudamos lá no primeiro ano, lembram? Como surgiu né? o mundo, né? a forma da fé. Do nada, né? Ex e que é em latim, né? Do nada. Sendo assim, temporal e não eterno. Então, o mundo é temporal e não é eterno, né? Além do mais, ó, qual é a herança grega do... no Ocidente cristão, né? Que heranças deixaram, né? Que perspectiva é essa? Vamos olhar agora. Com a queda do Império Romano do Ocidente em 476 d.C., a implantação do, mo do modo de produção feudal aqui, ó, começou aí, né? Já estudaram em história? A cultura greco romana quase desapareceu, então, ou seja, uma, uma, né, um, uma, uma história né, de cultura de pessoas quase que desapareceu porque houve uma hegemonia de outra. Aí a herança cultural grega foi preservado nos mosteiros pelos monges, únicos letrados em um mundo onde a maioria não sabia ler. Veja bem, cara. A maioria não tinha leitura, né? Não sabia ler, não sabia como manusear, né? Teve até vários conflitos, né, nessa perspectiva. A religião em si, né, a cristã, impôs-se como elemento agregador de inúmeros reinos bárbaros formados após, após sucessivas invasões. Então, ó, veja bem, vamos adentrar aqui na Idade Média, ó, mais um, um cenário, né, a gente ter essa perspectiva. Vamos lá, ó. Na Idade Média destacou-se principalmente dois períodos, tá? A gente vai até ver agora esses períodos, quais são. De um lado, né, primeiramente, a Escolástica. Né? De outro, a Patrística. E cada período desse, né, houve-se um, um pensador destacado, característica dele, né? se destacou naquele período e pronto. Né? No sentido, a, a Patrística, depois a Escolástica, depois o fim da Idade Média. Então, a gente vai analisar, ó, nesse período... Veja bem que estou apenas contextualizando a Idade Média para nós adentrarmos um pouco sobre o que eles deixaram de contribuição na ciência. Já vimos que as questões religiosas e cristãs pairavam, né? tinham domínio nessa época. Então, o conhecimento era ligado, concentrado nos mosteiros. Os monges né, até é, detinham né, a questão do conhecimento, os livros, etc. Eles podiam manusear não era assim ao público, né, para as pessoas chegassem a ler isso. Qualquer pessoa chegasse a ler. É uma média, ó, colocar uma média, tá? Uns 80, 90% da população não sabia ler. Então, era assim, uma concentração de poder do conhecimento. Então a ciência em si estava concentrada, né? Principalmente aos grupos religiosos. Então, por causa dessa perspectiva, ó, quão ruim, né, um ambiente onde as pessoas não sabem, não têm Conhecedor dos seus direitos, das leis, das ciências, né? Nessa perspectiva, como é difícil, é complexo. Então vamos lá, olha aí, continuando. Na Idade Média, costuma se destacar dois períodos. Vamos lá. Vamos abrir o livro, né? A Patrística. Ela se destacou bem com Santo Agostinho, né? Ou Agostinho de Hipona. Seu principal expoente influenciado pelo neoplatonismo. Gente, pode-se dizer que ele cristianizou né, o pensamento de Platão. Como é que é? O Platão ele foi lá, voltou à vida? Não. Pegou os escritos de Platão né, e trouxe né, para a atualidade, na Idade Média, ok? É, ele trouxe né, e cristianizou. Vamos abrir o livro de novo. Qual o outro período? Veja bem. Escolástica foi logo após, né? Um, olha só, um bastante tempo. Vou abrir aqui de volta a página. Ó, 350, 430 depois de Cristo. É descer. desceu, né? Veja bem, ó, 430, 454. Então vamos ver. 1225, 1274, que é o período em que viveu Tomás de Aquino. Esse fala santo, né? Santo Tomás de Aquino, é um doutor da Igreja Católica hoje, considerado. Ó, 300, tal, 900 e poucos anos. A diferença, né, do um período para o outro. Aproveitou as, aí então as recentes traduções da obra de. Ó, voltando lá. Agostinho cristianizou Platão, certo? Tomás de Aquino pode se dizer, tá, supostamente, cristianizou Aristóteles. Veja bem, Aristóteles também foi lá, não? Ele pegou os escritos de Aristóteles e trouxe uma perspectiva cristã, ok? Esse não né? está dizendo isso para gente. Continuando, olha lá. Além de Platão e Aristóteles, a ciência medieval pouco aproveitou da herança helenística. Viu que nós vimos na aula anterior sobre as questões helenísticas, que era o, a terra, né? o centro, física, matemática, geometria, etc. Bem como das pesquisas dos árabes. Então ele pouco se aproveitou disso. Aqui vamos nos referir adiante. Os instrumentos disponíveis eram rudimentares. Gente, nessa época, hoje não, nós temos é, coisas modernas, né? equipamentos modernos para, inclusive, por exemplo, para verificar ver o universo. Hoje temos até o celular, você vê alguma coisa se configurar ele, você vê bem nítido, assim um pouco a lua. Antigamente não, era rudimentar. O que, que é rudimentar? era Pode se dizer numa uma, uma linguagem grotesca, né? vamos colocar de parênteses. Pré-histórica, né? comparando né, com, com a tecnologia. Veja bem, já lá na Idade Média eles não tinham né, esse papel, essa, esse material adequado para eles trabalharem. Era tudo rudimental. É rudimentar que a gente fala, gente, é uma panela de barro. Você não tem uma panela de pressão de alumínio. Você não tem um fogão, é um fogão a lenha. Isso é rudimentar, né? É rústico, né? Quando às vezes as pessoas trazem esse esse panorama, essa característica de rústico para dentro de casa hoje na atualidade, as pessoas trazem. Tem pessoas que fazem uma churrasqueira lá bem rústica, fogão a lenha, bem interessante. Tem pessoas que fazem uma parede com cerâmica com desenho de tijolos antigo, rústico. Então, isso é o piso. Pessoas que colocam cerâmica com desenho de madeirado, antes era madeira, né? Eles já colocam os pisos, né? Só para trazer um pouco da, da identidade do que, que é rústico, né? o que, que é. Imagine, ó, supostamente, né, há boatos de que na Idade Média, para se alcançar um conhecimento, eu já até falei em aulas anteriores, se gastavam três anos né, para se alcançar um conhecimento adequado, né, para tirar uma, uma análise. Hoje não, a internet está aí, tá aí ó, no, no celular, no computador, você tem milhares, né, milhares de informações e de vídeos né, para você poder analisar. Às vezes a gente nem consegue, é difícil... Você poder conseguir assistir os vídeos é lançado no diz que gastam mais ou menos três mais de três anos para você assistir os vídeos do YouTube de um dia é muito complicado né imagine né você fazer isso e lá não ó. era rústico é o período não dá para comparar às vezes tem alguém que tem um celular que não tem câmera aquele antigo pequeno tem o um idoso que usa né Eles... Eles, não estou criticando, mas eles caracterizam o celular com números grandes para idoso. Aí você às vezes vê um, um rapazinho novo com um celular desse, você critica. Ah, o cara lá pré-histórico, o celular antigo, não. Mais ou menos essa é a ideia, tá? Então eles tinham essa perspectiva, mas também tinham muita dificuldade do aprendizado. Imagina lá na antiguidade, hein? Se na Idade Média era assim. Continuando, olha aí. Não havia sido levantado, né, inventado qualquer aparato. Nada, não tinha nada inventado. Para medir temperatura, então não tinha. Ou ampliar a visibilidade, que é a luneta, né? O telescópio, não tinha. E os dispositivos utilizados eram é, utilizados para medir, né? tempo não era rigoroso, então era bem simples, coisas simples, né? Restringindo-se a o quê? Ampulhetas, clepsidras, né, relógio de água, olha aqui. Lembra que eu falei e relógio de sol, quem sabe, ó, falei agorinha. Era assim, gente, ó. Colocai eu isso aqui, ó, experimentei muito na minha vida, lá na olaria. Era cercada de mato lá, né? uma estacazinha. Aí a sombra, sombra. Era o meu relógio lá. Aí eu peguei a partir de 9 horas, que eu chegava lá 8, mas eu peguei a partir de 9, ó. Aqui 9, né? Aí aqui 10. Aqui 11. E aqui meio-dia. Veja bem a sombra, né, que aqui você sabe que aqui no estado o sol vem daqui, né? Perceberam aí a ideia, gente? O relógio de sol? Então tá aqui, vocês podem fazer isso, experimenta. Pega o um celular, aquele celular que tá mais exato, né? Vê na uma hora exata, os minutos. Fica meio dia uma estaca, né? Ali. Aí no outro dia, vocês vão nove horas, marca a sombra dela, risca lá. Coloca uma estaca menor. 10 horas marca outra testaca na sombra, ok? 11 horas aqui. Aí 12 horas a sombra some, né? E aí, professor, às vezes o sol muda, mas quando o sol muda né, de lado, vocês podem fazer também. Ou seja, a mesma estaca você colocar em vários lados. E quando chover e não tiver sol? Aí vocês vão ter que saber pela lógica. 11 horas começa a dar um pouco de fome, meio-dia já dá aquela fome forte. Ou seja, tá chovendo e não tem sol, aí você já sabe. Próximo a isso, 10 horas fica complicado você saber, mas pela força do hábito, costume. Olha aí, ó, na Idade Média né, eu usava o relógio de sol. Eu, sem ninguém, né, na época nós éramos moleques, né, crianças, adolescentes até, e a gente não tinha nenhum tipo de ideia, mas aí surgiu, assim, do nada. Vamos marcar o relógio aí. Muito legal isso. Faça essa prática aí com vocês. Bem interessante. Continuando, olha lá. Agora, galera, você sabia o nosso quadro, olha aí, gente. Vamos lá para o nosso quadro, você sabia? E agora? O Você Sabia vai entrar várias situações. É uma curiosidade do contexto da aula. Já que é um período da, da, da Idade Média. Trouxe uma curiosidade bem interessante. Vocês sabiam que os animais podiam ser condenados na Idade Média? Nossa, os animais. Hoje não, nós temos até ONGs né, que trabalham em proteção. Claro que eles merecem ser protegidos, né, os nossos animais. Mas na Idade Média, gente, vocês sabiam que eles podiam ser condenados pela justiça? Verdade. ó. Se um simples animal ele causasse algum dano, por exemplo, quebrasse a planta, chegasse na banca na feira e derrubasse as coisas do, da pessoa é, latício atrás do, do, do vizinho então qualquer coisa que eles faziam né o, eles desagravavam as pessoas né, os homens lá na época na idade média é, eles estragar plantações etc eles eram condenados na justiça os animais e, às vezes supostamente nem né, até pena de morte então nesse período eles tinham essa questão. O animal causou dano, vai ser condenado. O animal, tá? É uma curiosidade da Idade Média. Vamos lá. Continuando a nossa aula. Influência árabe. E agora, olha só, queridos. Vamos ver o que que os árabes, né? O que, que os árabes têm a ver com a filosofia? Olha aqui comigo. O que, que será, né? Por que, que nós colocamos filosofia... Influência árabe, né? Temos uma aula, né, para colocar um pouco da filosofia árabe, muito legal. Os árabes também trouxeram grandes contribuições para o âmbito da filosofia, tá? Muito legal. Ó, tem as, filosof... as filósofas mulheres, né, as filósofas que deixaram contribuições assim né, para o âmbito da história da filosofia. Muito interessante. Aí a gente traz alguns temas, né, nas aulas, o primeiro, segundo, terceiro ano. Mas a filosofia em si ela não para por aqui, não. Ela tem n temas, vários mesmo, para vocês debruçar, ó, pular nos temas da filosofia e analisar. Muito interessante, né? Então, vamos lá. A influência árabe, né o que ela trouxe no período da Idade Média? A religião islâmica foi fundada pelo profeta Maomé. Isso muita gente já sabe, né? Península Arábica, né? no século que sete depois de Cristo expandiu-se por diversas regiões do Oriente Médio. Ó, ela expandiu, cresceu, né? Depois por todo o norte da África, olha aí, galera, alcançando o sul de Portugal, bem Portugal também, ó, e da Espanha no início do século seguinte. Então, ela foi crescendo, né? Ó, expandindo seu sua influência, né, sua maneira de, de cultuar, né, da sua religião em si, muito interessante. ó, esse é o contexto, tá? A gente agora adentrava a influência dela no âmbito da Idade Média, da filosofia. Os árabes tinham conquistado o significado, né, significativo conhecimento. Então, eram pessoas estudadas. Desde o século VIII quando já circulava textos de astronomia, ó, no meio árabe, matemática, por exemplo, em Bagdá, capital atual do Iraque, traduziram obras gregas e, e alexandrinas, né, de Alexandre, no século seguinte. Então essa tradução ó, foi muito legal, muito importante, né, na Idade Média. Trouxe, né, contribuições grandes, generosas fundaram a casa da sabedoria. Veja bem, ó, filosofia significa o quê? Amor pela sabedoria. Ou pelo saber, né? Tá aqui pelo saber. E colocar aqui, ó, a casa da sabedoria. Imagine, né, você fazer aí na escola um cantinho lá, ó, tá aqui a sala da sabedoria. Centro irradiador de conhecimento. Gente, irradiador é aquele que transmite, ó. Tá aqui né a casa vamos lá construir uma casinha aqui a sua escola tá não é muito bonita mas é isso tá aqui ó muito legal Vou colocar aqui entra só quem sabe matemática aqui gente é uma casa do saber é só... pode ser sua escola tá aí ela vai expandir conhecimento ó. através de quem de você muito legal né você vai ó dentro da sociedade transmitindo o conhecimento adquirido lá na casa do saber, que é a sua escola. Oh, uma analogia bem legal, viu? Ou lá na sua casa, né? Aí esse já vai para quatro, vai para seis e vai expandindo o conhecimento. Muito interessante isso. Os árabes, além do mais, trouxeram o quê? A tradição de estudos que se estendiam por áreas como astronomia ó, óptica. Ó, a geografia, aí, os professores Arimaté Jorge e Jorge Rogério. Geologia, né? Ó, é uma área da geografia, que estuda o solo. Meteorologia, que estuda o tempo. criar observatórios, olha só, os árabes. Conheci a algebra, né? Olha aí. Matemática aqui, ó. Faziam uso de algarismos. Anotação de números assimilada dos indianos. Veja bem. Gente, ó, vocês percebem que uma cultura, os árbitros trouxeram influência na Idade Média para os gregos. E eles pegaram, assimilaram a influência dos indianos. Vejam só, né? uma sociedade ajudando a outra a crescer no âmbito do conhecimento. Bem interessante isso. Pela qual nós vamos analisando aos poucos aqui nessa aula também olha aqui traduziram obras de Platão Olha esse aqui que foi um ponto principal ó. Aristóteles de Plotino, o que foi importante para a formação de que filósofos árabes ó veja bem aqui comigo a tradução dessas obras de Platão e Aristóteles e Plotino para né quem que se aproveitou bastante também? Agostinho e Tomás de Aquino na Idade Média. Os pensadores aproveitaram essa tradução muito legal, ó, pessoas, né, de outros países, é, em vez de ficarem entrando em conflitos uns com os outros, traduziram obras, ó, ou seja, deram, deixaram as contribuições importantes para que os outros aproveitem. Por exemplo, se eu traduzir uma obra hoje, né, lá na frente as pessoas vão aproveitar ela, ó, contribuição. Interessante isso. E vocês também, aí no futuro, né, vão traduzir as suas obras, deixar um, um marco né, do conhecimento onde as gerações futuras vão, irão aproveitar. Ok? Continuando, olha lá. Além do mais, foi notável a atuação de Averroes. Quem é Averroes? Um filósofo árabe. Ó, a Idade Média já, olha só. 1126 anos depois de Cristo, na Península Hispânica, nascido em Córdoba, viveu em Servilha e no Marrocos. Foi médico, ó, veja bem, filósofo e médico, astrônomo e filósofo. o que as, as pessoas né, que buscam sabedoria ela não ficam apenas só no numa linha de conhecimento. Buscam outras. Na dimensão. No, no Desculpa. Na discussão dos embates entre fé e razão. Em latim, ó. Fides et ratio, né? Fé e razão. Conservou o certo progressismo, né? Defendendo o quê? A laicidade da ciência. Gente, laicidade é tirar a fé, é questão da religião. Da ciência, tá? Isolar. A, a, a ciência, ela não pode ser religiosa nesse sentido, tá? E a sociedade civil separada de quê? Da igreja. Aí teve o cisma, né? Respeitando o comentarista de Aristóteles, a foi responsável pela retomada do pensamento aristotélico no ocidente cristão. Veja bem, né? Oh, as que falaram, a ciência não pode ficar junto com as questões, eles decidiram o, a laicidade. Laicidade é uma questão de ser laico, né? não pode. Ah, eu sou daqui da ciência, mas eu favoreço a questão religiosa. Não, houve uma separação, uma sociedade separada da igreja. Ou seja, a questão das igrejas na época eles falaram que oh, vamos deter mais as questões temporais espirituais, né, e questões políticas temporais. Vamos fazer esse discernimento. Respeitando o comentarista, né, de Aristóteles, ele foi, ele foi responsável pela retomada do pensamento aristotélico, né, no ocidente cristão. Então, ó, a contribuição outra né? além de traduzir as obras, ele trouxe, né, ele traduziu o pensamento de Aristóteles entendeu, compreendeu e transmitiu. Muito legal isso. Vamos lá. Para a próxima. Tomás de Aquino, ó, lá no século XII, XIII, principal representante cristão da escolástica, né? Aí, ó. Deve a quem? A quem? Deve a quem, né? Quem ajudou ele a construir a questão do pensamento dele, da época? Deve a Verrosa, Rosa. Ó. O primeiro contato com Aristóteles. Então, se. Tomás de Aquino cristianizou Aristóteles né? Deve a Averroes porque apresentou, né? Traduziu as obras, cujas obras só então foram traduzidas para o latim. Então aí Tomás de Aquino pôde fazer, né? Pegar essas obras, estudá-las. No entanto, o chamado averroísmo, o que, que é isso? É aqueles que seguem Averroes, tá? Uma linha, de, uma corrente de pensamento. Oh, eu sou seguidor de Averroes, eu gostei do pensamento dele então eu vou constituir uma linha de pensamento averroísmo. foi motivo de perseguição pela igreja então é, eles infelizmente né teve esses conflitos né, isso é comum tenha em suas épocas históricas então foi perseguido temerosa da influência de interpretações islâmicas da versão árabe então cada um defendendo o seu o seu campo né, de conhecimento, a sua área de pensamento para os outros. Ó, a decadência, agora vamos ver um pouco sobre decadência. Está lá os soldados, né, tudo. Coloquei uma imagem assim figurativa para poder entender. Decadência é quando cai. Né? A decadência, né? vamos lá. No final da Idade Média, a escolástica padecia com o autoritarismo ou seja, né, as questões. Os governos, né? Por ser te teocrático, eles queriam ser muito autoritários né, com os outros. Então, padecia muito isso. É muito complicado ser uma pessoa que todo tempo querer te mandar só fazer o que ela quer. É autoritarismo. De seus seguidores, efeitos a posturas dogmáticas, tá? Então, os dogmas, né? Das questões religiosas da época também. Contrário da reflexão, gente. Então, assim. Viu o dogmatismo? Vamos lá para esse texto lá aí. No dogmatismo, gente, nós vimos essa Lá no início, numa aula, nós vimos sobre o dogmatismo. É um conhecimento que não tem diálogo. Está formado já, ele já está formado e não tem. Ninguém pode ser contra ele. né? Então, ó, as posturas contrárias à reflexão. Então não tinha uma análise filosófica, obstruindo as pesquisas e a livre investigação. Então assim, ó, no final da Idade Média já para passando para a Idade Moderna, eles padeciam com o caso do autoritarismo, né, o dogmatismo que era contrário à reflexão, aí obstruía, né, atrapalhava a livre investigação filosófica também em si nessa perspectiva. O processo contra Jordano Bruno acusou de panteísmo. O que é o panteísmo, gente? Panteísmo, pan é natureza, né? Panteísmo é uma forma de pensamento, né? Que tudo é natureza, né? Deus é natureza, árvore é natureza, assim, nesse sentido. Teve o desfecho trágico da fogueira por defender a doutrina da infinitude do universo e por, por concebê-lo como um conjunto que se transforma continuamente. Então, assim, eles achavam isso aqui, Pantene de Jordano Bruno, uma heresia que atrapalhava o pensamento cristão da época. Né? Então, aí eles combatiam, né? ele foi acusado. Talvez por ter o mesmo destino de Bruno, Galileu tenha abjurado suas convicções do século seguinte. é que coloca o texto só para dizer, ó, talvez que Bruno, né? Giordano Bruno morreu. Galileu Galilei também voltou atrás com algumas de suas convicções. Talvez com medo, né? Apreensivo quanto a isso. As estruturas rígidas defendidas na Idade Média podem ser comparadas a que a forte divisão hierárquica dentro e fora da igreja naquele período. Então assim, Imagine você estar tá aí na sua casa, né, ou na escola, uma rigidez tão grande, tão assim. É muito complexo você viver dentro de um ambiente com duras rígidas, com ordens rígidas, né? Aí um muro se separa, né, do povo, da hierarquia e você tinha que obedecer ordem, era assim, pronto, não podia nem questionar. Então, as estruturas rígidas defendiam a Idade Média podem ser comparadas com forte divisão hierárquica dentro e fora da igreja naquele período. Então, eu coloquei assim o desenho para explicar essas divisões hierárquicas. Né? Forte mesmo, era um forte. Ninguém podia mexer, abalar essa estrutura. É, indo nessa perspectiva, né? nesse, nesse patamar. Vamos lá, olha aqui. Encontramos semelhanças desse modelo na astronomia medieval, que reproduz o desejo de permanência de uma ordem estabelecida. Ó, vocês podem ver, é só uma ideia, tá? Ó, na astronomia medieval era o que? O geocentrismo. Então ninguém podia questionar mais, não. Era isso pronto. Não tinha como você fazer algum tipo de questionamento. Era essa ideia vivida, estabelecida, uma regra fixa. As pessoas olhavam para o centro, né, para o universo, ó, se olhar aqui, como a Terra é o centro, uma ordem já, como se fosse uma permanência fixa. Não tinha outra forma de ver o mundo. Dogmatismo, certo? Continuando, olha aí. A hierarquia estaria na superioridade dos céus. Gente, a hierarquia é quem manda, né? Na história, não sei se eles a caracterizam, uma pirâmide, né? Aí mora um grupo, aí a população é lá embaixo. A hierarquia vem lá de cima, quem manda, tá? Aí ele estaria né, na superioridade dos céus, ou seja, sobre a terra. Vinha lá de cima a ordem o que nos leva a pensar como a ciência é uma construção histórica, tá? Então, todo seguiu o seu caminho sem questionar, sem pensar, sem analisar os fatos, né, que vêm em sua volta. Agora vamos adentrar de novo nesse passado, né? Vamos lá nesse cenário aí do passado. Olha aí. Veja bem, gente. É, a resistência dos intelectuais dessa época, né? Se eu ponho que as mudanças que seria rompida com o crescimento do poder econômico. E o político e burguesia concomitantemente com o desenvolvimento do capitalismo comercial. Então era assim, além essas decisões em si era influência, né, para trazer algumas ideias, alguma forma de, de ordem, né, do grupo lá. Ou seja, o meu objetivo, meu interesse aí eu os intelectuais eles lutavam contra as ideias dos, da estrutura hierárquica, da hierarquia da época. Então, eles formavam, eles pensavam, não, vamos criticar um pouco, né, falar desse grupo, dos intelectuais tá, da, da época. Eles se opunham a isso. Porque os grupos que dominavam, né, que tinham essa influência, que buscavam né, viver nessa linha de pensamento, eles queriam. É, obter ordens, né, botei é, é que se no sentido de a, o tema em si, né, pelos interesses próprios deles. Então tudo era do crescimento do poder econômico, então, a que crescer cada vez mais é, e também político. A burguesia, né, crescia mais. Então os, os intelectuais da época eles se opunham, né, quanto a esse crescimento dessa época. É nessa perspectiva, tá, que a ciência viveu dentro do parâmetro da idade média. Existe nela né, na idade moderna outros parâmetros que a gente vai ver lá aqui na frente ao caminhar. O que aconteceu, os conflitos, né, que mudanças ocorreram, é numa perspectiva. Agora nós fizemos mais uma introdução, inclusive um pouco da influência árabe, né? O que que eles trouxeram de bom do âmbito da idade média? Então tá aí, eles traduziram obras de Platão, Aristóteles, Sócrates, né, e Plotino. E os pensadores né, lá na frente da Idade Média, como Tomás de Aquino, utilizou, né? utilizou desse pensamento. Então é nessa perspectiva tá, que estamos aqui nessa aula. Vamos voltar lá, olha aí. Então é dentro dessa resistência que vão. Vem aqui comigo, nesse âmbito. Então é nessa perspectiva de desenvolvimento tá, cultural, político, burguês e o desenvolvimento do capital comercial da época. É jogo de interesse, tá? Inclusive religioso, etc. Do período que eles viviam. Então, ó, veja bem, nós vimos na aula anterior uma perspectiva sobre a ciência, perspectiva introdutória, claro, né? Você pode ir além disso, da ciência na antiga. Aí, então, agora viemos um pouco introdutório da ciência na Idade Média. A gente vai adentrar mais nos né, poucos até chegar hoje, né, no, no âmbito do contemporâneo. E olha só, não sai daí não que temos uma revisão, tá? Ok? Até logo. Tchau, tchau.